pessoal, bem-vindos ao nosso canal. Hoje nós vamos podar esse lindo bonsai de humus. É um humus parvifólia. E agora vai a pergunta, pessoal: é um mame ou um chorrinho? Qual a diferença do mame para o chorrinho? Bom, eu vou podando ele aqui enquanto vocês vão pensando aí, vão analisando. Esse é um humus já de alguns anos, vamos trabalhando nele, fazendo a poda aqui de correção dele. Cresceu muito. E me conta aí, pessoal, pode mandar algum enviar aí para nós. Eu quero saber de vocês se é um mame ou se é um chorrinho. Respondendo a todos que mandarem aí as suas perguntas, suas dúvidas. E me esclareça uma coisa também: qual a diferença entre o mame e o chorrinho? Pessoal, qual a diferença entre o mame e o chorrinho? Bom, eu vou aguardar as perguntas de vocês, a resposta, aliás, as respostas de vocês. E em seguida, na próxima terça-feira, eu vou postar um vídeo falando se é um mame ou um chorrinho. E qual a diferença? Valeu, pessoal, obrigado. Aguardo aí a resposta de vocês, ok? E qual a diferença entre os dois, do mame e do chorrinho? Valeu, obrigado. Até terça, né?